Pra cá, mãe. Deixa eu ver. Mãe. Ela falou com você que se ela não fizer a florzinha na unha dela, que ela pode tirar o esmalte. É, Gê? É, Luna. Mostra, papai, como ficou sua unha. Nossa, ficou linda. Quer que a tia tira de novo? Não tira não, moça. Deixa essa daí, pinta a outra igual. Ô, Luna! Vamos ver agora! Tira, Luna! Não vai passar mais não. Gê, olha aí pra você. Depois você olha no seu YouTube.